Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, houve discussões, né, com profissionais da saúde sobre o uso ou não de máscara de tecido. Mas o Ministério da Saúde orientou que na falta de máscaras de proteção cirúrgica, pode sim ser feita a máscara de proteção em casa, de tecido. E eu vou ensinar para vocês como fazer uma máscara de proteção de tecido sem utilizar a máquina de costura, sem elástico e com tecido que você tem em casa. Sabe como? Sabe aquela blusa que você tem no seu guarda-roupa e você não usa? Então, é com essa blusa. É muito prático e rápido de fazer. Não precisa ter prática com costura. Bora lá ver como eu faço? Então, pessoal, eu vou usar essa camiseta regata. Você pode estar utilizando um tecido novo também, tá? Pode estar fazendo com elástico, tá? Mas eu vou ensinar, lembrando que eu vou ensinar com o tecido que você tem em casa e sem elástico e sem máquina de costura, tá bom? Essa regatinha, ela tem 97% de algodão e 3% de elastano, tá? Mas você pode fazer com 100% algodão ou algodão. O ideal é algodão pra ser melhor pra respirar, tá? Então, eu aconselho algodão, tá? Vamos lá, então? Eu coloquei em uma folha sulfite as medidas da máscara para facilitar. É 24 centímetros de comprimento e de largura 12 centímetros. Eu medi com uma régua escolar. Dá para fazer o risco direto no molde, mas passando a régua garante ficar bem retinho. Risco feito, é só cortar. Eu virei o tecido depois de cortado. Se o seu tecido for estampado, vire a camiseta do lado do avesso antes de cortar. Com linha e agulha, dá um nozinho e vamos começar. Deixei 1 centímetro para começar a costurar. Quando chegar no final de uma ponta, é só passar a agulha por dentro e puxar, para o ponto ficar bem firme, sem risco de abrir.
Passei a agulha por dentro da linha e puxei. Fiz duas vezes para ficar firme. Não vou costurar esses 2 centímetros para conseguir virar o tecido. Vou colocar o dedo nesse espaço e puxar o tecido para fora. Para fazer as tirinhas de amarrar, eu vou aproveitar a costura da camiseta regata, cortando. Os 2 centímetros que deixei na lateral, eu vou encaixar as tirinhas e costurar. No final da costura, passo a agulha por dentro da linha e puxo para o ponto ficar bem firme. Então, pessoal, ó, a máscara pronta, tá? Eu fiz essa máscara em 1 hora e eu não tenho prática em costura. Então, qualquer pessoa pode fazer essa máscara, tá? É rápido, fácil e com materiais que você tem em casa. Você não precisa sair de casa pra fazer essa máscara, tá bom? Então, pessoal, ó, o que eu vou fazer agora? Eu vou lavar ela com água e sabão, tá?
Eu vou, depois de secar, vou passar o ferro, vou esterilizar ela, tá? E após o uso, que são 2 horas, você faz o mesmo procedimento. Lava com sabão e depois esteriliza com ferro, né? O ferro ajuda também. E se você preferir, também pode lavar com água quente, tá? É, faça no mínimo 2 máscaras para cada pessoa. E faça para sua família inteira. Se proteja, que logo vai acabar essa tribulação. E ó, já deixa o like, tá? Se você não é inscrito no canal, corre lá, se inscreva, aperte o sininho de notificação para receber novos vídeos maravilhosos como esse. Compartilhe com todos os seus amigos nas redes sociais essa maravilha. Faça máscara de proteção, se proteja, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Música